stamp eternity on my eyeballs. Why didn't I have a word? Because there was no sign of anguish. Não me diga que essa geração é extravagante. Ser extravagante é ser como Estevão. Not to be like the world, not to be like the great majority of American Christians, but to be like Jesus Christ. Don't know why you're clapping. I'm talking about you. Talking about you. Quadril ao se assentar,
num ângulo de 45 graus. Já vai mexendo com toda a minha química. O andar dela, não importa a roupa que ela coloque, não importa o gesto reservado que ela tenha, ela exala o perfume da atração, ela exala o perfume da devassidão, ela exala o perfume do adultério. Eu quero tê-la em meus braços, ainda que não é lícito. Eu sonho com um dia de realizar todos os meus desejos sexuais com ela, com outra parceira, com a mulher do meu próximo, com a minha namorada, com o templo do Espírito Santo. Ah, como anseio em violá-lo, em maculá-lo, em agredi-lo. Oh, como eu anseio em corrompê-lo e adentrar nas suas intimidades. Meus olhos, minha mente, como vaso de honra, quantos processamentos mentais eu tenho capacidade de ter, quantas cenas, quantas imagens, quanta lembrança, quanto eu posso vagar na minha mente, livre, leve e solta, quanto eu posso desejar e sonhar com o oásis da iniquidade, com o oásis da fornicação. Ela viaja nas asas da alfa, ela imagina cenas terríveis. A minha mente, pastor, está sendo um campo de informação sexual pervertida. Poderia ser Roma no seu tempo de moralidade, poderia ser a Grécia o seu covil de perversão, poderia ser indústria cinematográfica pornográfica. Isso é minha mente. Eu imagino posições, eu imagino peças de roupa sendo tirada, eu imagino coisas bestiais, hediondas. Isso tem sufocado minha mente. Eu não posso ignorar, está ao meu lado, participa comigo do trabalho, estuda comigo, divide o altar comigo e o ministério comigo. Talvez é até do mesmo sexo que eu, talvez o desejo é homossexual, e no íntimo da minha mente, o insondável para os homens que só Deus perscruta e sabe, está embutido esse desejo pelo sexo do mesmo sexo. É a minha mente. Ele vai discorrendo. Isso é minha mente assombrosa, asquerosa, tenebrosa, suja. A coisa mais suja e perversa que possa haver. Tudo que é puro, tudo que é louvável, se há alguma virtude, seja isso que ocupar o vosso pensamento. Não é isso que ocupa o meu pensamento. Pastor, eu sou mulher. Eu me escondo atrás da minha timidez, dos meus bons modos, do meu sorriso e da minha doçura. Uma depravação que o Senhor não tem ideia. Uma depravação, um instinto assassino, um instinto depravado. Eu seria capaz de coisas que você não tem ideia. Você se escandalizaria. Por trás de toda maquiagem, doçura e ternura feminina, tem uma filha de Adão urrando com uma fera selvagem, enjaulada, pronta a atacar a qualquer momento e manifestar todo o desejo da luxúria. Meu problema, pastor,
tem vagado. É o que ela tem falado. É os trocadilhos que eu tenho usado. É as palavras tendenciosas que eu tenho proferido. São as segundas intenções das minhas colocações, dos meus elogios, da minha falsa amizade, do meu falso sentimento fraternal. Por trás são palavras pensadas, tendenciosas, palavras programadas, maquinadas, palavras que seduzem, palavras que atraem, palavras que estimulam a imoralidade. Esse é o meu problema com as minhas palavras. Mas não é tudo isso, é porque elas nada mais revelam o que está no meu coração, os desejos imorais. É isso que preenche, é isso que infla, é isso que enche o meu coração. É a depravação, a imoralidade, e ela vai sendo testificada, produzida por minhas palavras, muito bem cultas e educadas e camufladas, escondendo a minha real intenção, satisfazer ao menos em palavras, gestos, suposições, pensamentos, os meus desejos sexuais. Pois o próprio Cristo escreveu que do coração do homem é que vem os maus desejos, a fornicação, o adultério, a imoralidade de dentro, do cerne, do âmago do homem, da estrutura de quem ele é, se manifesta no coração. O
pois cada membro meu deseja se saciar com a luxúria. Nessa matéria, ninguém ofenda nem defraude o seu irmão, porque o Senhor, contra todas essas coisas, que ninguém desperte o desejo em outro. Ah, pastor, eu sou assediado, eu sou rodeado daqueles que despertam o desejo em mim. Ativa meus hormônios, uma das causas das minhas quedas.
é que outrem flerta comigo, outrem me infere, outrem me, me põe em xeque, me pressiona, estimula e ativa cada neurônio da sexualidade, cada membro, cada músculo, nervo, passa a desejar aquela que está me seduzindo com suas roupas, suas curvas, seu olhar, as suas palavras, com seus gestos, com a maneira de me tocar, de me acariciar, com a maneira de me seduzir. Eu estou caído porque ela tem me defraudado, ou ele. Thank you.
Você acha que Deus marcou isso aqui para quê? Qual é o propósito desse título? Qual o propósito? Meu irmão, isso aqui é um jogo de vida ou morte. É uma guerra. A imoralidade não é qualquer coisa. A imoralidade derrubou o Império Romano. Os imperadores eram libertinos e homossexuais. Roma inteira caiu pela perversão. A Grécia caiu pela libertinagem. Homossexualismo, ela faliu, quebrou pela imoralidade. A Casa Branca quase veio abaixo pela imoralidade de Bill Clinton. A imoralidade derrubou Jim Swaggart, um dos maiores evangelistas do século XX. A imoralidade derrubou Caio Fábio, um dos maiores pregadores da história do Brasil. Não brinque com a imoralidade. Ela derruba, ela destrói, ela é nociva, ela é cancerígena, ela é mortal, ela é condenativa, ela mata, ela destrói famílias, ela traz depressão, ela traz vazio, ela traz culpa, ela traz grilhões, cativeiros, ela traz vícios compulsivos que jamais podem ser saciados. Você se depara numa cadeia, numa prisão, e uma compulsão insaciável. Adquire material pornográfico, sexo ilícito, prostituição, na tentativa de sanar, satisfazer a volúpia de Adão que está em você. E não consegue. Logo se torna um doente, um prisioneiro, um devasso, uma devassa da pornografia. Esse mal está assolando a igreja. Esse mal está destruindo a sociedade, está destruindo as famílias, pervertendo os jovens, destruindo as crianças, acabando com a relação íntima do casal, destruindo famílias, acabando com o altar, com os ministros, com o ministério masculino, o feminino, tem acabado com as missões, com o evangelismo, tem oferecido fogo estranho, incenso estranho, como Nadab e Abiú, um fogo de mãos iníquas, um louvor de mãos iníquas, um louvor de lábios iníquos, uma pregação de uma mente iníqua, profana, cheia de luxúria, está sendo queimado no altar de Yahvé, a imoralidade, ao invés de Yahvé, Baal, Baal indiretamente, o Deus da fertilidade, está sendo adorado. O culto a Baal, compreende? Atos sexuais ilícitos, pornografia, imoralidade, fornicação, e esse incenso está sendo depositado no altar do Senhor, motéis, amantes, prostituições, meu Deus do céu, os ministros, os músicos, o louvor, os pastores, a liderança, o diaconato está sendo atacado. Está sendo atacado, está vivendo nessa luxúria e queimando incenso. Ó Senhor, ouviste o que foi dito: não adulterarás. Eu, porém, vos digo: aquele que olhar para uma mulher ou para um homem com intenção impura, cobiçando em seu coração, já adulterou com ela. A sentença: se o teu olho direito escandalizar, te faz pecar, arranca-o. É melhor entrar sem ele nos céus do que ir com os dois para o inferno. Se o pecado da imoralidade, se a prostituição, se o desejo imoral te faz pecar, remova-o, porque senão você vai para o inferno. Você acha que só os assassinos vão para o inferno? As feiticeiras? Os covardes abomináveis? Os imorais? Os prostitutos vão para o inferno? Porquanto Deus não nos chamou para impureza, e sim para santificação. Ei, você é confiante.
Você tem um chamado para santificação. Vamos inverter os fatores. Se você não vive uma vida de santificação, você não foi chamado. Deus não vos chamou para impureza. Ou eu poderia dizer, quem vive na impureza não foi chamado por Deus. Quem vive na santificação foi chamado por Deus. Deus não te chamou para isso. Destrói esse material. Desfaz esse contato hoje e agora. Desfaz dessas roupas feitas pela mente de Satanás. Deleta todos os perfis. Desfaz de todo o material pornográfico, internet. Para de visitar essa pessoa com uma lista, de flertar, conversar, ter comunhão com aquela que está apenas satisfazendo o âmago da sua luxúria. Muda. Clama a Deus. Vive uma vida de separação, porque Ele não te chamou para isso. Seus membros, está escrito em Romanos, mãos, pés, olhos, boca, genitálias, foram feitos para justiça, para santificação e não para imoralidade. Depois ele encerra dizendo: disarte, quem rejeita essas coisas, não rejeita o homem, e sim a Deus, que também vos dá do seu Espírito Santo. Ele termina dizendo assim: e a maior dor é saber que aquele mesmo Deus que dá um decreto, aquele mesmo Deus que ordena, que me pede para cumprir rigorosamente a santidade, aquele que é santo e habita no inacessível, aquele que 24 horas por dia e todos os dias deve ser adorado como tal, esse Deus digno, esse que fez carne, esse que me amou, esse que é a exata expressão da perfeição, da magnitude celeste, da perfeita santidade, este com minha imoralidade é o que está sendo rejeitado, é o que está sendo deixado de lado. E a palavra para rejeitado, no original, compreende. Veja o que diz. No grego quer dizer declarar inválido, sem valor. Aquele que vive uma vida de prostituição declara que Deus é sem valor na sua vida. Rejeita Deus. Declara que a sua lei não tem valor. Declara que o seu evangelho não tem valor. Declara que o seu filho não tem valor. Declara que o sacrifício de Cristo não tem valor. Declara que o amor incondicional dele não vale nada. Pois a sua vida libertina, a sua vida cheia de luxúria, ela prova exatamente que o contrário, ela prova que ele o rejeita, ela prova que ele o esquece. Você está muito enganado quanto à salvação, muito enganado quanto à filiação com Cristo. Está muito enganado. Torna Deus inválido. Essas coisas, não rejeita o homem, e sim a Deus, que também vos dá o seu Espírito. Ele está declarando aqui que aquele que vive a prática imoral como estilo de vida, por rejeitar a Deus, não possui o Espírito Santo, pois aquele que vive na santificação, o tal tem o Espírito Santo. Ele não pode dividir o lugar dele no tempo.
santo, com toda essa luxúria, com todo esse lixo. São toneladas de pornografia, toneladas de pensamento, toneladas de desejos, olhares, palavras, gestos, toneladas entupindo, atrofiando o homem, e o Espírito Santo não pode, pois este rejeitou a Deus, ou está rejeitando a Deus. Declarar inválido, não dar. Não é o padrão de Deus, porque o padrão, o decreto de Deus, a vontade rigorosa de Deus é a nossa santificação. Não é o padrão de moralidade. O que eu faço? Ele está chamando a gente para a santidade. Só um povo santo vai mudar os alicerces dessa terra perdida, os alicerces da igreja apóstata. Só um povo santo vai receber nos seus cultos, orações, devocionais e ministério, fogo santo do céu. Só um povo santo vai ser glorificado no arrebatamento, na morte, e vai ser salvo. Só um povo santo agrada a Deus. Só um povo santo. Nascer de novo aquele que pratica, porque é ímpio, porque nunca nasceu de novo, porque nunca se converteu e por isso vive em tal prática. Para ambos os casos, tanto ao que está no cativeiro, que luta arduamente com isso, quanto ao que tem a prática, porque nunca nasceu de novo, é o mesmo agente que opera, o Espírito Santo, a força de Deus. O ser divino não é a manipulação de um pregador, não é a eloquência de uma mensagem, não é a persuasão de um sermão, é o Espírito da graça que rompe as cadeias, destrói os grilhões, desmorona os cativeiros. É Ele que penetra no subconsciente, na alma e nas entranhas do homem. É Ele que tira o coração de pedra e põe o de carne. É Ele que escreve com o seu dedo as leis nas tábuas do seu coração. É Ele que purifica e enobrece você com o seu fogo. A Bíblia diz assim: filhinhos, não pequeis, todavia se pecardes, temos um advogado junto ao Pai, Jesus Cristo justo. Se dissermos que não temos pecado, enganamos a nós mesmos, e não há verdade em nós. Mas se confessarmos o nosso pecado, Ele é fiel e justo para nos perdoar. O sangue de Jesus nos purifica de todo o pecado. Vinde, arrazoamos. Ainda que os vossos pecados sejam vermelhos como a escarlata, eu os farei
brancos como a lã, ainda que sejam vermelhos como o carmesim, eu os tornarei alvos como a neve. Aquele que vem a mim, de maneira nenhuma eu lanço fora. Vinde, comprais, vinde sem dinheiro, vinde às águas quem tem sede, quem quiser beba de graça da água da vida. Vinde quebrantado, vinde arrependido, vinde, vinde sem nada trazendo nas mãos, mas confessando. Vinde, vinde, pois o Senhor é benigno, longâmino, tardio em se irar. Há perdão suficiente, há sangue suficiente para te limpar, há glória e ação sobre-humana suficiente para quebrar a qualquer espessura de grilhão, qualquer espessura de muralha, muralha que te prende. Eu gostaria que você ficasse de pé agora.